Noteg de volta, galera! Vamos para mais um vídeo, vamos trazer atualizações aí sobre Vidya Sant e também sobre o Kampaz, Raminton Kampaz. Primeiramente sobre Vidya Sant que chega hoje e depois sobre a última atualização sobre Raminton Kampaz. Mas antes quero falar para vocês que não baixaram ainda o OneFootball, manos, baixem tanto pelo QR Code que tá aqui na tela, ou então pelo link na descrição, é tanto para Android como para iPhone. Vocês vão ver todas as notícias do Mundão da Bola, inclusive hoje eu acordei, cara, e vi já na notificação do meu celular que o Messi tinha ido pro PSG. O OneFootball é primeiro do que todos os outros aplicativos. Mano, é impressionante a rapidez que eles te notificam para te ficar ligado aí de tudo sobre o futebol do mundo. E claro, também vocês conseguem assistir os jogos, principalmente aí da Bundesliga, que tá começando agora, ao vivo e de graça, mano, sem pagar nada adicional. Então baixa o OneFootball. Vamos lá então, gurizada. Vidya Sant, ele já desembarcou e está vindo para Porto Alegre. Ontem o Turin já tinha anunciado ele pelo seu Instagram, dando as boas-vindas. Depois o Dr. Marcus Hermann, né, vice-presidente do Grêmio, falou que ele já estava acertado, que chegaria, ou melhor, chegará hoje, terça-feira, no final do dia. Inclusive, eu vou estar indo lá no aeroporto. Eu não sei se eu vou conseguir pegar certinho, mano, a hora de chegada dele. Eu vou tentar ir pra lá umas 4h30, 5 horas. Tá estipulado pra ele chegar umas 18, 18h30. Eu vou tentar chegar antes. Eu vou ver o que vai acontecer, né, mano? Se a gente vai conseguir encontrar com ele lá. Inclusive, eu vou tentar gravar vídeos por lá, né, pra encontrar o Vidya Sant, que muita gente fala que é parecido comigo e tudo mais. Seria mais gratificante ainda se eu conseguisse chegar e tirar uma foto com ele, fazer ele, sei lá, mano, falar algumas palavras, seria muito sensacional. Mas vamos ver, né, galera, eu vou tentar pelo menos ir lá e prestigiar a chegada de Matias Vidya Sant, o nosso novo volante. E sobre Raminton Kampaz, saiu agora uma informação do César Merlo, o jornalista, que falou: Raminton Kampaz e o Tolima recusaram a proposta do Grêmio. Então, ele não tem acerto com o Grêmio ainda. Raminton Kampaz rejeitou, o Tolima, né, rejeitou a oferta do Grêmio pelo Raminton Kampaz. E o Grêmio ainda não fez uma nova proposta, não quer dizer que está encerrada as negociações, mas a proposta que o Grêmio tinha feito está aí então rejeitada. Mas acreditamos que o Grêmio fará uma nova proposta, vai aumentar aí para uns 4,5 ou 5 milhões, quem sabe, para contratar o jogador, que ainda vai ser muita vantagem se o Grêmio tentar, né, investir um pouco mais. O jogador é muito promissor, ele é novo e tem boa qualidade técnica. O Grêmio deverá sim investir pesado. E sobre um jogador de lado, o Grêmio ainda busca um jogador para a ponta, né, para a extrema. Sobre lateral, o Grêmio ontem confirmou que não é o objetivo do Grêmio contratar. Inclusive, foi falado pelo Marcus Hermann que o Wendel tinha falado há uns 2 meses atrás que ele gostaria de continuar na Europa e tudo mais, até por conta dos valores que o Grêmio não conseguiria chegar para pagar o Wendel. Isso foi dito pelo próprio Marcus Hermann ontem. Então, o novo propósito do Grêmio seria aí sim o meia e um ponta. Então, seriam essas duas posições que o Grêmio deverá sim buscar para agregar a equipe. Então, gurizada, deixa o likezão, se inscreve no canal. Quem for no aeroporto também hoje, mano, comenta aí embaixo. Se quiserem lá me conhecer, sei lá, tirar uma foto, conversar comigo, bater um papo, vamos lá, mano. Eu vou estar lá no aeroporto. Eu não sei a hora certinha que eu vou chegar, mas acho que umas 4h30, 15 para 5, já vou estar por lá. Beleza? Tamo junto, um forte abraço, valeu, falou, fui!